Eu não posso. Se você não falar, eles vão se safar. É isso que quer? Vão fazer o mesmo contra a garota. Eles vão dizer que eu pedi por isso. Esse pessoal ouviu umas histórias, eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Por que está sentado aqui? Vai brincar com seus amigos. Eles estão aqui. Ele vem, né? Não como antes. Jackson, eu já convidei ele. Faz tempo. Ligou pro número certo. Querido, o seu tio é uma pessoa diferente. Mas não quer dizer que ele não se importa. Acredito que a informação sobre encontrar Maurice estava correta. Ganhamos o acesso ao CTOS enquanto a polícia estava distraída com vocês. Já que todos vamos ganhar com isso, compartilharemos o que temos. Isso permite que você tenha acesso à rede CTOS. Ainda estou trabalhando em algo maior. Me dê um tempo. Só me lembro dela daquele jeito. É impressionante, nunca é um sonho do seu rostinho na janela me esperando. Ou da dancinha desajeitada que ela fez. É sempre o mesmo pesadelo. Tenho que esvaziar a minha cabeça. Sorte minha que essa cidade é cheia de distrações. E elas não podem se esconder. Thank you.
Ele está fora de controle. Mas não vou deixá-lo ferir ninguém. Basta rastrear sua ligação e ele é meu. Tá bom. Ele tá aqui em algum lugar. Tenha cuidado. Não seja visto. Deixe o perfilador fazer o trabalho. Perdóname. Preciso ficar de olho. Ele deve estar procurando por ela. Ele está por perto. Consigo sentir. Aí, nós temos que conversar. Talvez. Não tem nada para conversarmos. Acabou entre nós. Não importa. Nada disso. Não terminei ainda. Fique longe. Vou gritar. Eu vou te ensinar. Não terminamos. Não termina. Isso não é problema seu. Ele não vai mais atrapalhar ninguém. Nick, eu sei. A festa já começou. Já está quase acabando. Cadê você? Eu estou indo. Ah, você me deixa louca. O Jackson está ansioso para te ver. Vem logo. Estamos com saudades. Também estou. Eu já vou. Desculpa, Nick, eu tenho que atender essa. Eu te vejo depois. Ótimo. Conseguiu sair. Olha, se precisar de um carro, é só me ligar. Eu te arranjo. Carros usados? Você prefere se registrar em uma concessionária? É só eu não fazer perguntas que esse cara me arranja qualquer carro. E se você quiser... Quem sabe? Como está o Maurice? Ah, ele tá lindo e maravilhoso. Eu vou jogar ele no meu depósito especial. Eu preciso dele vivo, Jordi. Tá, vivo. Tanto faz. Vai contra os seus princípios, hã? Eu teria matado ele pronto, mas aí, é só me pagar direitinho. Eu deixo ele vivo por quanto tempo você quiser. É só me pagar. Mas o Dead Chef se descreve como um grupo que quer atacar.
the boss. Y'all ain't heard it, I work it. The senior circuit, see some quit it. Cause they don't get it, fire music. My aim is, forget what my name is. Yeah, I ain't famous to be famous. Remember Troy Davis, beware. Five Davis wanted to your art form. Cause there's a party going on. Hotel, motel, I'm going in. Don't care what they spent, but prevent the offense. Some run to it, shun from it. Been through it, still. Aqui é 938 Charlie. Estamos retornando para a delegacia. Bem-vindo ao nosso programa Power Profiles. Hoje nós iremos conhecer a vida de Joseph Lucky Quinn. Quinn é um dos homens mais poderosos. Thank you.
All I need is one mic, one beat. Eu não vou à casa da Nick desde o funeral. Será que estou pronto? No último aniversário do Jack, a Lena cantou os parabéns. Toda desafinada e animada. Agora, tenho medo do silêncio. Eles devem estar no quintal. Ok. Lá vai. Quantos anos está fazendo? 10. Não, acho que você fez 9. Fiz 10. 9. 10. 9. 10. Bom. Nesse caso, são 10 cosquinhas para aniversariante. O quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Só um instante. Então, você passou um ano inteiro e... Tô atrasado. É, eu lamento, Nick. De verdade. Espere. Deixe-me olhar para você. Você envelheceu. Ah, que bom. Muito obrigado. É o primeiro aniversário dele sem Lena. E como ele está? Sou a única pessoa com quem ele fala. E Yolanda disse que é a forma que ele tem de manter o controle. Yolanda? A terapeuta. Está ajudando ele. É bom, mas devagar. É difícil, mas vamos superar. Uhum. Jax. Oi. Desculpe o atraso. Posso ganhar um abraço? Uau. Você está... grande. Ei, o que você tem aí? Uau, legal. Comprou pra ele um brinquedo de verdade. Por que não pega os seus brinquedos? Eu quero conversar com seu tio. É, eu já vou pra lá, amigão. É importante você estar aqui. Eu tenho que garantir que as coisas vão ser diferentes. As coisas estão diferentes. Você e o Jax são as pessoas mais importantes da minha vida. Eu não vou parar de cuidar de você. Sempre como um irmão mais velho, né? A última vez em que estive aqui foi no aniversário da Lena. Jackson adorava ela. Todos nós. Você perdeu toda a diversão. As crianças estavam brincando de vigilante. Aquele cara que estavam falando na TV. Deixa eu adivinhar. Jax era o vigilante. Não, todos eles eram vigilantes. E eu era o vilão. Mas eu sou um bandido cruel. Eles não podiam comigo. Devia ter vindo mais cedo. Eu ia avisá-los para não mexerem com a minha irmã. Ai, não queria que fosse um bolo de aniversário. O bolo ficou horrível. Queimado, caindo. O papai era doido.
fez uma coisa muito feia, mas sempre se preocupou com a família. Eu já estou falando besteira. Ah, é? Não, não, por favor, pode falar. Escuta, a polícia pode rastrear essa ligação. Eu sei onde você mora. As fechaduras das portas estão bem fechadas. Quem é você? O que você quer? Você se sente segura, Nick? Quem era? Não importa, foi só um trote idiota. Acontece. Você acha que isso é forte o bastante? Escuta, você reconheceu a voz dele? Não, Aiden, deixa isso pra lá, tudo bem. Deixar pra lá, ele acha que pode entrar. Como você, você está olhando as fechaduras? Olha, eu posso cuidar disso sozinha. Não precisamos da sua ajuda. Nick, eu posso encontrar esse cara. Olha, preste atenção, Aiden. Nossa, você não mudou nada. Não precisamos da sua ajuda. Por favor, pare de tentar resolver nossos problemas. Sempre que você tenta, só piora as coisas. É melhor eu ir. É, acho que é uma boa ideia. Um homem adulto passando trote. Vamos ver se vai se sentir seguro quando eu te rastrear. Aí está você. Droga! Ele tá agindo.